Aninha, as moedas estão em ordem. 1, 2, 3, 4. Eu te desafio a mexer só uma moeda e fazer a ordem virar para 4, 3, 2, 1. Pera, apenas uma moeda? Apenas uma moeda, valendo. Mas se eu acertar, você vai ter que se inscrever no canal, tá? Apenas uma moeda. Cadê? Não, tem que ficar 4, 3, 2, 1. 4, 2, 4, não. Ai, Larissa! Aninha, seu tempo vai acabar.